É o Pauleta. É o nosso médico. Então, que é isto? He said that they will pay attention to help us developing not only soccer but other kind of sport. Of course, we need very much. Sim, acho que foi importante porque nós, eu pessoalmente e a equipa toda, desde 1996 que tivemos sempre uma palavra de apreço e de solidariedade para com o movimento de Timor. E portanto, quando a presença do presidente do primeiro país, ou do mais novo, mais recente país, ao deslocar-se, ao ter a amabilidade de se deslocar ao estágio. Pita, vamos lá. Pita. Thank you.